o portão do mundo selvagem se abre. Bem-vindo à Amazônia. Colosso verde, onde a natureza revela sua força primordial. Aqui não há coroas nem cetros, mas cada ser domina seu espaço com destreza e poder. Árvores monumentais se erguem como pilares de um império vivo, rompendo os céus com braços de folha e história. O rio Amazonas, vasto e indomável, serpenteia pela mata como uma veia pulsante da terra, conduzindo vida e mistério. A floresta respira fundo, observa, espera. Embaixo das copas densas, a onça pintada desliza entre sombras como uma flecha felina, senhora silenciosa da espreita. Acima, araras rasgam os ares em voos vibrantes, como estandartes vivos de um mundo em guerra e harmonia. Mas atenção, onde há beleza, há desafio. Serpentes se camuflam com astúcia entre folhas caídas, e sapos coloridos anunciam perigo em tons brilhantes. O macaco prego, saltitante e astuto, brinca com o vento, enquanto o boto cor-de-rosa corta as águas com a elegância de um guardião encantado. Neste reino, cada criatura é peça vital de uma engrenagem viva, onde o equilíbrio é lei. Quem adentra este território precisa mais que coragem, precisa respeito. A Amazônia é uma odisseia verde, um cenário de batalhas silenciosas e triunfos diários. Aqui, a vida pulsa por todos os lados. Episódio de hoje: Amazônia Selvagem. O som do nosso barco ecoa no rio sob a neblina da manhã. É aqui que nossa jornada começa, nas entranhas pulsantes da floresta amazônica. Entre folhas que sussurram segredos antigos e galhos que se curvam em reverência, ela surge, a onça pintada. Com movimentos que misturam dança e domínio, essa caçadora desliza pelas águas do rio Amazonas com a graça de uma sombra líquida. Sua pelagem, um mosaico dourado salpicado de rosetas escuras, é mais que beleza. É armadura viva, camuflagem perfeita. Ela é a guardiã da selva, símbolo feroz da força ancestral que habita cada canto da selva e margens de rios. Quando o dia começa a nascer entre as copas das árvores, um clarão colorido surge entre os galhos. É o tucano toco, uma das criações mais impressionantes do Criador. Seu bico parece longo, vibrante, um encanto, mas há um motivo para tanta beleza. Com ele, o tucano alcança frutas escondidas em lugares onde poucos conseguem chegar. É como se o céu tivesse dado à ave uma chave para abrir os cofres escondidos da floresta. Um milagre alado entre tantos outros que nos aguardam. E falando em milagre, de repente um coral voador corta o céu. São as araracangas, com penas que parecem ter roubado a paleta de um pôr do sol encantado. Voam em bando, em perfeita harmonia, como se cada bater de asas fosse nota de uma sinfonia silvestre. Em seus voos, elas buscam mais do que alimento. Procuram os barrancos onde a vida pulsa em sais e minerais.
Elas vivem em pares, como personagens de um romance eterno, ligados por laços invisíveis que desafiam o tempo. Um amor que ecoa pelos céus da floresta. Mas nem só de luz vive a floresta. À espreita, um vulto pardo se move como se pertencesse à própria terra, a onça parda. Ágil como o vento, silenciosa como a noite, ela reina na penumbra entre galhos e sombras. A brisa se torna branda, o rio se alarga, e eis que surge ela, a senhora dos bandos, a matriarca das margens, a capivara. Com olhos atentos e passos pacientes, move-se como se conhecesse os segredos do tempo. Sempre em grupo, como se a união fosse lei não escrita nas margens do Amazonas. Ela se move com calma e leveza, como quem entende bem o ritmo da vida, sempre atenta, mas tranquila. Um lembrete de que na selva sobrevive quem aprende a escutar a natureza. E por entre o verde úmido, a floresta abre caminho para uma figura robusta e quase mítica, a anta. Com seu corpo firme e andar sereno, ela parece carregar séculos em cada passo. Alimenta-se de folhas, frutos e raízes, mas o que realmente cultiva é a esperança de um amanhã fértil. Aonde passa, planta vida, semeia o futuro com suas pegadas e deixa para trás mais do que trilhas, deixa legado. De repente, um farfalhar. Entre folhas e galhos, algo se move rápido. Quase invisível, a cutia surge, pequena sim, mas astuta como um truque de mágica. Com olhos brilhantes e corpo leve, ela é a essência viva da selva em miniatura. Num mundo onde um segundo pode separar a vida da morte, ela dança com o perigo todos os dias, mestra do improviso e da camuflagem. Enquanto a cutia espreita, outros já vasculham. Os catetos, porcos selvagens que cruzam a floresta com pressa e propósito. Eles farejam, cavam, devoram. Nada se desperdiça. Tudo se disputa. É a fome que guia, mas também é ela que ensina. No grande tabuleiro da Amazônia, cada mordida é vitória e cada passo estratégia. Mas os catetos não andam sozinhos. Em meio à folhagem cerrada, um tropel surge. São os queixadas, uma verdadeira sociedade selvagem. Comunicativos, resilientes e inteligentes, unidos pela força do grupo, rompem as trilhas como um exército imparável. Na curva do rio, onde o espelho d'água engana e fascina, moram as lontras gigantes. Brincalhonas, sim, mas não se engane. Por trás das piruetas, há caçadoras ferozes. Elas mergulham como setas, cortam a corrente como navalhas e emergem vitoriosas, com peixes ainda debatendo nas mandíbulas. Então, o silêncio engole o som. Os olhos d'água escurecem. Ele está ali, imóvel como pedra, mas atento como um rei. O jacaré-açu. Um colosso pré-histórico de 6 metros, esculpido em couro e dentes. Ele é o tempo em forma de fera, um relâmpago contido. Mais adiante, entre raízes e troncos, espreita um sussurro letal. A surucucu pico de jaca. A maior cobra peçonhenta do Brasil é bela, porém letal e silenciosa como o fim.
E se a surucucu é o aviso, a jararaca é a consequência. Camuflada ao ponto da invisibilidade, é ela quem mais fere, quem mais surpreende. Uma ironia cruel da natureza. O perigo maior é aquele que quase nunca se vê. E mesmo assim, há beleza em sua letalidade. Já nas águas turvas, onde o mistério reina absoluto, ela surge como lenda viva, a sucuri verde. Imensa, hipnótica, constritora implacável. Com um único abraço, sufoca e silencia corações. Mas é paciente, calculista, rainha do disfarce. A sucuri é a alma ancestral da Amazônia. Um lembrete de que aqui na selva, a vida e a morte se entrelaçam, como suas espirais, numa dança eterna de poder e sobrevivência. Nas profundezas calmas do rio Amazonas, surge uma lenda viva, o pirarucu. Um titã escamoso de mais de 3 metros, com armadura reluzente e olhos que vigiam o silêncio das águas. Ele desliza como um monstro mítico, mas seu rugido é silencioso. Um suspiro afogado sob o peso da pesca predatória. Ainda assim, a esperança ressurge. Projetos de conservação escrevem uma nova história, onde o gigante ainda pode reinar. Mas nem só de músculos vive a selva aquática. Eis o poraquê, o peixe elétrico, um raio submerso, um relâmpago letal. Com um estalo, ele paralisa, com um toque desarma. Com seus 860 volts, ele é o trovão vivo que ecoa nas águas escuras. E onde há tensão elétrica, há também dentes afiados. As piranhas, donzelas de gume cruel, nadam em cardumes com sede ancestral. Rasgam silêncios, devoram medos, limpam o leito do rio como zeladoras vorazes. Sua fama mete medo, mas sua função é vital. São faxineiras do ecossistema, reciclando a vida num banquete de instinto. Nas águas, desliza o peixe-boi amazônico. Um ser dócil, quase um espírito da floresta aquática. Com olhos que parecem sussurrar segredos de outros tempos, ele desafia a lógica da velocidade. Vive devagar e, por isso, está desaparecendo depressa. A cada mergulho seu, a natureza nos implora que não o deixemos afundar no esquecimento. E da lentidão, passamos ao mestre absoluto dela, o bicho preguiça, um calmante de pelos pendurado entre folhas como um mantra de paz. Ele ignora o frenesi do mundo e ensina: calma, a floresta tem seu tempo. Com um sorriso tímido e movimentos que mais parecem meditação, ele convida o espectador a desacelerar e ouvir a vida sussurrar. Mas até mesmo os que vivem em paz têm predadores à espreita. Do alto das copas, o olhar imponente da arpia, a águia poderosa. Suas garras, guilhotinas naturais, ela vê o que ninguém vê. Ela caça com precisão cirúrgica. Enquanto a arpia silencia suas presas, os bugios gritam o contrário. Seus brados ecoam como tambores ancestrais entre as árvores. São sentinelas sonoras. Cada rugido seu é uma declaração. Estamos aqui. Esta floresta tem dono. Em suas vozes, a selva canta e impõe respeito. Nas curvas místicas do rio, surge uma aparição colorida, o boto cor-de-rosa.
Um sorriso encantado, uma dança entre as ondas, uma criatura que carrega lendas e melancolia. Mas está ameaçado. Redes, barcos e ganância o empurram para o desaparecimento. Dos traços suaves do boto, partimos para o vibrante udu de coroa azul e o udu de bico largo, um par de pinceladas vivas em meio ao verde. Suas caudas em forma de raquete balançam como coreografias delicadas da mata. Com olhos atentos e bicos curiosos, pintam a floresta com sua simples presença, lembrando-nos que a beleza mora nos detalhes. Mas nem tudo brilha nas copas. Abaixo, entre folhas secas, os tatus vasculham o chão como arqueólogos naturais. Suas garras são pás de precisão. Suas armaduras, escudos ancestrais. E mesmo com olhos míopes, veem o que poucos enxergam: o subsolo vivo, pulsante, cheio de histórias e perigos. Por entre a vegetação, a cigana, também chamada de jacu cigano, observa como se dançasse entre brotos e folhas novas. São coletivas, fiéis e têm algo de mágico no olhar. A floresta sussurra em seu rastro, como se reconhecesse nelas a essência da fertilidade e da renovação. E então, uma sombra aparece entre os troncos, um cervídeo, um veado da selva, fugaz como um sussurro, silencioso como um segredo. Poucos os veem, menos ainda os compreendem, mas sua presença discreta é peça fundamental nesse tabuleiro vivo chamado Amazônia. Quem ousaria dizer que o lobo-guará pertence apenas ao cerrado? Ele já pisa, solitário, nas bordas da selva. Com pelagem de fogo e pernas de caniço, caminha como um mito entre reinos. Solitário, mas imponente. O macaco prego. Inteligência pura. São estrategistas sociais, inventores de ferramentas, mestres da sobrevivência. Seus bandos são pequenos mundos escondidos nas copas das árvores. E entre gritos, risos e pulos, mostram a harmonia vibrante da vida em comunidade na floresta. A Amazônia desperta e logo pinta sua cena com tons intensos. Rãs douradas cintilam como joias envenenadas no chão úmido, lindas, letais. Acima delas, repousa o jacu de Spix, sereno, como um velho sábio da floresta. Já o Maú, calvo e curioso, observa o mundo com olhos de espanto. A choca barrada canta como se regesse a sinfonia matinal. E quando o araçari mulato aparece, é como se um arco-íris ganhasse asas. Mas entre tantas penas e cantorias, surge o papagaio moleiro, mestre dos bandos. Eles descem aos barrancos para comer sal. Isso mesmo, sais minerais que garantem sua sobrevivência nesse reino exuberante. Cai a noite, e com ela, o mistério. Uma voz solitária se ergue entre as trevas. É o Urutau, o mãe da lua. Seu canto parece vir de outro mundo, um lamento ancestral. Abaixo dele, os olhos atentos dos graxaíns cintilam, farejando oportunidade sob a escuridão.
Mais adiante, o som do bacurau ecoa na floresta. Mas o dia volta a nascer e o urutau e o bacurau, agora imóveis, revelam outra mágica. Mestres da camuflagem, fantasmas de penas. Mas nem tudo é paz no chão da selva. A floresta avisa antes de morder. O chocalho da cascavel vibra como tambor de guerra. Não venha ou será o fim. É o som do respeito, do limite entre vida e morte. Essa imensidão verde borbulha de vida minúscula. Insetos que brilham, voam, picam, constroem e guerreiam. Entre galhos e cipós, o ágil macaco esquilo, atento a cada movimento. Entre suas mãos pode estar uma larva, uma semente, uma chance. Aranhas gigantes observam das sombras, algumas belas, outras letais. A vida aqui é intensa, mesmo nas menores criaturas. Entre os predadores que governam, um fantasma felino percorre o subbosque. O gato mourisco. Menor que as onças, mas não menos letal. Sorrateiro, observa, caça, desaparece. E por falar em oportunistas, lá vêm os coatis. Em bando, como uma tropa desengonçada, fuçam tudo, sobem em tudo, abrem tudo. São os trapaceiros da floresta, adoráveis e incansáveis. Onde há comida, lá estão eles, com seus focinhos sempre ligados. Mas a floresta não reina sozinha. Os rios também comandam. E quando o negro e o solimões se encontram, é como se dois mundos se abraçassem. Suas águas não se misturam de imediato. Dançam lado a lado como velhos rivais. Dali nasce o Amazonas, o maior rio do planeta. E é nesse palco líquido que um visitante inusitado aparece, o tubarão-touro. Sim, um tubarão que nada entre os galhos submersos da floresta. O oceano invade o rio e o rio se transforma em lenda. No compasso da floresta caminha o tamanduá-bandeira, solene, quase cerimonial. Seu focinho varre o chão como um detector ancestral. Em cada passo, um ritual de caça. Em cada formiga, um elo da cadeia que ele guarda com honra. Por cima dos galhos se esconde uma mestra da camuflagem. A iguana verde parece uma folha que respira. No chão, a jiboia arco-íris brilha sob a luz, como se a pele fosse feita de vidro colorido. Já a perereca de leite, rara e quase mística, agarra-se como se o tempo fosse uma pausa. A lagartixa quase fica invisível ao olho apressado, e o inseto-pau, bem, ele é o próprio galho. As jandaias gritam com alegria, pintando o ar com cores vibrantes. A ararajuba parece vestida com a bandeira do Brasil. A arara canindé exibe seu traje real com orgulho. No chão, a tartaruga de pés amarelos, tranquila em seu tempo, enquanto o pica-pau de barriga vermelha no tronco sacia a fome. O papagaio verdadeiro coleta sementes. À beira da floresta, a melodia da juritipupu. Enquanto o carcará, o senhor do alto, observa tudo em silêncio.
Ao lado, o colhereiro rosado pesca com elegância, rodeado pelas majestosas vitórias régias que flutuam como tronos verdes. Mais uma prova de que a Amazônia é arte viva, essência do Criador. E assim, entre folhas que sussurram segredos e galhos que dançam ao vento, se completa mais um capítulo oculto da Amazônia. Episódio onde a vida pulsa em sintonia. Cada salto e cada grito tece a sinfonia selvagem da sobrevivência e da comunhão. Mas, e se eu te dissesse que isso é só o começo? A selva guarda mais, muito mais. Na próxima aventura, mergulharemos em fenômenos naturais tão surreais que desafiam a própria lógica e revelam que a natureza não só vive, ela sonha. Inscreva-se no canal agora e ative as notificações, porque o que vem aí não é apenas natureza, é puro espetáculo da Terra. Nos vemos na próxima jornada, onde a realidade encontra o impossível.